Olá pessoal, vamos trazer informações importantes aqui, principalmente para os produtores que trabalham com gado de leite e gado de corte. Nós tivemos aqui um alerta sanitário emitido pela Secretaria da Agricultura, Pecuária e Produção Sustentável, Irrigação do Rio Grande do Sul. Esse alerta sanitário vale para as regiões noroeste, para a região noroeste do estado. Tá? É um alerta sanitário em relação à raiva herbívora, a raiva que é transmitida pelos morcegos. Tá? O alerta vale especialmente para os municípios de Campo Novo, Redentora, Dois Irmãos das Missões e também para os municípios próximos, como Coronel Bicaco, São Martinho, Sede Nova, Humaitá, Bom Progresso, Braga, Santo Augusto, Alegria, Boa Vista, Buricá, Miraguaí, Nova Candelária, Criciúma, Três Passos e também Tenente Portel. De acordo com o coordenador do Programa de Controle da Raiva Herbívora, Wilson Hofmeister, foram registrados quatro focos de raiva herbívora na região. Há um grande número de agressão nos animais em localidades desses municípios, sem o conhecimento e a identificação de refúgios. Então, esse alerta, ele vale para os produtores, né, que trabalham com gado de leite ou gado de corte, ficarem atentos nas suas propriedades. Atentos a sinais, né? Primeiro sinal é a presença de morcegos, que são os chamados morcegos vampiros. São aqueles que são sugadores de sangue, né? Eles sugam o sangue principalmente do gado, né? Podem também picar aí e sugar sangue de equinos, né? Também de alguns outros animais silvestres, inclusive, né? E então o produtor ele tem que estar atento à presença dos morcegos na sua propriedade. Se tiver a presença, se ele notar a presença, né? Fazer a comunicação para a inspetoria veterinária do município e também olhar os seus animais para ver se os seus animais não têm lesões. É, principalmente no lombo, na parte da frente, atrás das pernas da frente, né? Lesões que tem o sangue escorrendo, porque o morcego, quando ele vai picar o animal para se alimentar do sangue, ele acaba inoculando lá um anticoagulante, que faz com que esse sangue não coagule. Então, vai ter o escorrimento de sangue no lugar. Então você que tem animais, né, procure dar uma olhada nos seus animais, no, nas suas vacas, no gado de corte, para ver se você não identifica esse tipo de ferida no animal. Se tiver, é importante você conversar com o pessoal da inspetoria veterinária, né, comunicar eles para que eles possam, né, tomar as medidas, visitar a propriedade, tentar ver se tem ou não tem morcego realmente, né, buscar também os abrigos desses morcegos, os refúgios. Quais são os refúgios? Troncos ocos de árvores, cavernas, fendas de rochas, túneis, casas abandonadas. Então, o pessoal também tem que dar uma olhada na sua propriedade. Geralmente, o produtor conhece nas áreas de mato quais são árvores que são ocas, né? Dá uma olhada nesses lugares, nas fendas, nas partes de rochas. Tem paredão de rochas, tem algum tipo de caverna, nas casas abandonadas, galpões abandonados no interior. Né, para ver se não tem a presença de morcegos. Esse morcego, que é o morcego vampiro, ele é um morcego de tamanho um pouco maior, tá? E ele tem uma coloração mais clara, ele não tem uma coloração muito escura. Então, o produtor já consegue identificar por ali também. Não tentar fazer o controle, né? Você, produtor, não tentar fazer o controle desses morcegos. Até porque esses animais são silvestres, eles são protegidos por lei, então só pessoas autorizadas podem fazer. Quem sabe fazer e quem já está devidamente protegido para fazer esse tipo de controle. Também tem a recomendação da vacinação dos animais nas propriedades, tá? Então é importante que você, produtor, converse aí com um veterinário que atende sua propriedade para ver sobre a vacinação. O custo, pelo que a gente estava vendo, é baixo, fica em R$ 1 por cabeça, então não é um custo alto, dá para o produtor fazer para se prevenir,
né, um pouco em relação a isso. Então, ter um cuidado especial, tá? Esses animais, eles são de um tamanho médio, 25 a 40 gramas, os morcegos, pode chegar até 35 centímetros de envergadura, ou seja, de uma asa até a outra, quando tiver a asa aberta. Pelagem varia de marrom escuro ao dourado, não tem cauda, tá bem? Hábitos alimentares, eles se alimentam de sangue de bovinos, equinos, suínos, ovinos, raramente de galinhas e também animais silvestres e exóticos, como veados, capivaras, javalis. Na saliva são encontradas substâncias anticoagulantes que facilitam o escoamento do sangue. Vivem em pequenas colônias de 10 a 50 indivíduos, mas também podem viver em colônias maiores de até 100 indivíduos. A raiva, ela tem alguns sinais nos animais que são infectados, tá? Então, o primeiro sinal é o isolamento do animal. O animal começa a se isolar do rebanho, né? No caso do gado, começa a ter perda de apetite, apatia, cabeça baixa e ele não dá bola para aquilo que acontece ao redor dele. Esse é o primeiro sinal. Esses sinais eles podem ser também confundidos com outras doenças, como por exemplo a tristeza, né? Mas aí fica a importância do produtor avaliar os seus animais, né? Nos animais que têm qualquer tipo de picada no lomo, na cabeça, né? Presença de sangue, tem que ficar atento, porque aí sim pode ser relacionado à picada de morcegos. Esse quadro ele vai evoluindo. Depois o animal ele começa a mugir bastante, ele começa a salivar bastante, ele começa a ter dificuldade de engolir, parece que o animal está engasgado, né? A doença evolui, o animal começa a ter movimento desordenado da cabeça, tremor muscular, começa a ranger os dentes, começa a ter o andar cambaleante, contrações musculares involuntárias. Depois ele cai, não consegue mais se levantar, acaba morrendo, né? Isso pode acontecer de 3 até 10 dias após o início desses sinais. E quando o animal está nesse momento ali que ele já está caído, né? Não tem o que fazer. É esperar ele morrer ou fazer ou sacrificar o animal. Mas sempre converse com o veterinário. Se você vê qualquer coisa estranha nos animais seu rebanho, né? Animais que estão se isolando, que não estão comendo direito, chama o veterinário para fazer uma avaliação, né? Isso é muito importante. Outra dica: a raiva ela pode ser contagiosa também para o produtor. Então, cuidado, né? Não se aproximar de locais onde possa ter morcegos, querer fazer controle próprio deles, né? Não é indicado fazer isso. E também animais que estejam com esses sintomas, né? Muito cuidado, porque a manipulação com esses animais pode, inclusive, passar esse vírus para as pessoas. Então, se você vê animais com picadas, com sangue escorrendo nas costas, na cabeça, né? Se você vê a presença de morcegos na sua propriedade, fica a dica. Entre logo em contato com a inspetoria veterinária da sua cidade. Se tem animais doentes no seu rebanho, entre em contato com o veterinário e procure saber também para fazer a vacinação dos animais da sua propriedade, tá? É um custo barato, é fácil de fazer e você pode estar evitando um grande problema para a sua propriedade. Então, é um alerta muito importante. Compartilhe esse vídeo nos grupos aí de produtores, compartilhe no seu Facebook para que os produtores eles saibam que existe esse risco, inclusive aqui na nossa região, na região noroeste do Rio Grande do Sul. Demais regiões também, pessoal, fica atento aos alertas, fica atento aos sintomas dos animais e à presença de morcegos aí na sua propriedade, na sua região.